Olá a todos, este é mais um concerto da série Bach Brasil e este dedicado ao Cravo Bem Temperado, essa obra impressionante de Bach, maravilhosa, 24 prelúdios e fugas em todas as tonalidades possíveis, maiores e menores, no sistema tonal. E talvez é a obra mais icônica desse instrumento. Temos a participação do grande cravista Alessandro Santoro, que vai apresentar a integral dos prelúdios e fugas nessa edição, claro, parte, né? Porque, enfim, é uma duração muito grande, né? E então nós vamos apresentar para vocês em doses homeopáticas. E antes de convidar o nosso solista da noite, gostaria de agradecer nossos apoiadores, o Goethe-Institut, o irmão Renato Koch, que é nosso padrinho da série, né? Que vários concertos estamos realizando aqui nesse espaço maravilhoso que nos gentilmente nos cede. E se você não é inscrito ainda no site, basta se inscrever. Todas as informações estão no site www.barbrasil.com. E se você quiser fazer parte dessa confraria e ser um dos apoiadores, mecenas, também tem lá a opção Quero Apoiar o Projeto. E daí você pode contribuir mensalmente também como os nossos mecenas e fazer possível que essa série continue por muito, muito tempo. Então, desejo a vocês todos um excelente concerto. Thank you.
Bem-vindos a mais um Bar Brasil. E como tinha que ser, né, com mais obras de Bach e obras para teclado. Então, Bach era na sua época muito... Quer dizer, na verdade, hoje em dia a gente conhece Bach muito como compositor. Compositor das paixões, compositor de cantatas, concerto dos Brandemburgos. Né? Mas na época ele era muito conhecido como organista, ou seja, tecladista, porque existia toda uma família de instrumentos que existiam como clavicórdia, como cravo e o órgão. Né? E Bach escreveu muitas obras para teclado, inclusive as obras que ele publicou praticamente foram obras para teclado, né? Como as Klavierübung, primeiro com as partitas, depois com o concerto italiano, abertura francesa, o Orgelbüchlein e o quarto ciclo da Klavierübung, que era as variações Goldberg. Né? E uma peça que é muito conhecida hoje em dia é o Cravo Bem Temperado, que a gente vai tocar alguns prelúdios e fugas dele hoje. Né? Ele é característico e é especial por vários motivos. Um deles, que primeiro é essa combinação de prelúdios e fugas. Né? Não é uma coisa nova, já existia na época, mas o Bach inovou no sentido que ele fez esses pares em todas as tonalidades possíveis, ou seja, 24 tonalidades, maiores e menores, né? Nos 12 tons do cravo. Né? Publicou dois livros disso, o primeiro em 1722, e esse que eu vou tocar alguns trechos dele foi feito depois de 1738, né? E até 44. Existem duas cópias hoje em dia, uma em Londres e uma feita pelo genro do Bach, o Altnicole. E uma outra coisa que é muito interessante é o próprio título do cravo, o cravo bem temperado, né? Porque, na verdade, todos os instrumentos de teclado, eles têm que conformar com algum temperamento. Você não consegue afinar tudo absolutamente perfeito, nem um piano moderno, nem o cravo, nem o clavicórdio, nem um órgão. Então, você tem que fazer um compromisso. E o Bach, com essa obra, ele tentou um pouco demonstrar que você tinha a possibilidade de tocar em todas as tonalidades possíveis, né? Maiores e menores, com um temperamento que funcionasse, que tivesse uma característica para cada cor. Né? E isso é que eu vou tentar mostrar um pouquinho para vocês hoje. Obrigado.
Thank you.